Prisão preventiva. Promotora fala da prisão de Alexandre Correia. E hoje eu vou mostrar para vocês esse vídeo onde a promotora fala da prisão do Alexandre Correia ocasionada pela violência patrimonial. E é muito importante a gente abordar esse assunto aqui, até porque tem muita gente que não sabe o que de fato o Alexandre cometeu. O que de ilícito ele teria cometido? Então, é muito importante você prestar atenção nesse vídeo para que você possa entender de uma vez por todas o que o Alexandre Correia cometeu contra a Ana Hickman. Eu vou explicar nos mínimos detalhes para vocês nesse vídeo aqui, tá bom? Então, antes da gente abordar esse assunto, eu quero bater um papo com você que é inscrito aqui do canal e, em especial, com a nova membro aqui do canal, a Verinha da Suíça. É com muita alegria que eu anuncio para vocês que agora a gente tem a nossa primeira membro aqui do canal. Ela disse o seguinte: olha só, nova no canal e nova membro. Estou muito orgulhosa de fazer parte desse canal. Vamos chegar a 100 mil inscritos. Que felicidade eu estou e muito grato, por sinal, gratidão eterna por vocês estarem me ajudando, me apoiando aqui no canal, dando essa força. É muito importante contar com esse apoio de vocês e isso nos motiva cada vez mais a trazer mais e mais conteúdos aqui. Isso é muito importante, esse apoio, para que a gente não possa desanimar. Eu sei que, como qualquer outro trabalho, tem muita, né, muita preocupação, muito esforço a ser colocado, muita coisa contrária também, muita gente comentando várias coisas que terminam desanimando, mas quando aparece pessoas que vêm para te apoiar e vêm para somar, é gratificante e mostra que o seu trabalho está sendo bem feito. Então, Verinha da Suíça, gratidão eterna por você se tornar membro aqui do canal. Inclusive, ela até nos ajudou também com valeu demais. Felicidade demais com esse apoio da Verinha da Suíça. E tem um outro comentário também que me chamou bastante atenção, e já esse comentário é dentro do assunto que a gente vai abordar aqui nesse vídeo. É a Lucy Boni que comentou, e o comentário diz o seguinte: o que não entendo é que a Ana está trabalhando como uma louca e o Alexandre não procura um emprego e fica reclamando que não tem dinheiro para residência. Por que ele não procura um trabalho? Realmente, eu nunca ouvi falar que o Alexandre Correia estivesse trabalhando em alguma coisa a não ser administrando o dinheiro da Ana Hickman. E agora ele não está mais e também não procura um emprego. Disse tudo. Outro dia, ele disse que 50% do salário dela é dele, porque são casados com comunhão de bens. Que absurdo! O cara não trabalha e diz que metade do salário dela é dele. Chocada. Aí vocês prestem atenção nesse próximo comentário do Bita Gordinho, que disse o seguinte: pode ficar chocada, mas legalmente ele tem razão. Da mesma forma que metade do salário dele é dela. Mas ele não tem salário? Como assim? Ele falou que não tem dinheiro. Se ele não tem dinheiro, como que metade do salário dele é dela? E outra coisa, é muito importante a gente falar a respeito dessa divisão de bens aqui, porque muita gente não entende, realmente não entende. Essa divisão de bens, ela se caracteriza para patrimônios conquistados pelo casal durante a união, ou aquele dinheiro juntado também, que está lá guardado no banco. Se o casal que juntou e resolveram fazer essa divisão depois da separação, isso vai ser dividido 50 a 50. Igual foi o caso da Vanessa Camargo com o Marcos Buaiz. Eles tinham 12 mil em patrimônios, venderam tudo e dividiram 6 milhões para cada um, 6 milhões para Vanessa e 6 milhões para o Marcos Buaiz. E aí, tudo bem, tá tudo certo. Agora, a Vanessa não vai ter direito do salário do Marcos Buaiz e nem o Marcos Buaiz vai ter direito do salário da Vanessa Camargo, porque isso é algo particular. Então, o que o Alexandre Correia fez foi penhorar o salário da Ana Hickman. E ele fez isso não para ele receber, mas sim para pagar
aquelas dívidas que ele já teria feito. Ele pegava esse dinheiro emprestado, colocava em um outro banco e com o salário da Ana Hickman ele pagava essas dívidas e o dinheiro era somente ele que usava. E isso sim é sobre violência patrimonial e a gente vai falar a respeito disso, inclusive a promotora falou a respeito disso e eu quero mostrar esse vídeo para vocês. Então prestem bastante atenção nesse vídeo. Antes, eu só quero saber se você está bem, como está sendo o seu dia. É muito importante a gente interagir aqui, não é mesmo? Você deixar o seu like, você compartilhar esse vídeo. Me ajudando a compartilhar esse vídeo, você vai fazer com que mais pessoas se acheguem ao canal, com que mais pessoas também entendam de fato o que o Alexandre Correia cometeu, porque eu percebo que tem muita gente que não tem nem noção do que fala ou do que sabe. Então, quanto mais pessoas souber do que de fato acontece, é bom até mesmo para a vida dela. Então, fazer essa corrente do bem, compartilha, se inscreve no canal também, ative o sininho das notificações, você que ainda não é inscrito aqui no canal. Para quê? Para que você possa receber todos os vídeos que eu posto aqui todos os dias. Enfim, acompanhe o vídeo da promotora, a promotora Eliana, falando a respeito dessa violência patrimonial e sobre a prisão do Alexandre Correia. Esse cara fez uma lambança geral, fraudando assinatura, enfim, levando essa dívida no tamanho que tá. Esse cara hoje, ele é passível de uma prisão preventiva para que ele não suma no mundo? A gente tinha falado isso fora do ar aquele dia. Não, eu quero confirmar, porque eu quero ter certeza que pode acontecer. Pode acontecer sim, porque a violência doméstica, ela tem também a violência patrimonial. Sim. Se comprovada a violência patrimonial, uma das medidas que podem ser adotadas é a prisão preventiva, sem dúvida alguma. Né? Se ele violar uma medida protetiva, né? Que a medida protetiva... Ou tentar fugir, né? Tentar fugir do país, aí sim. Bom, pessoal, então deu para vocês entenderem o que o Alexandre Correia está suscetível a passar dentro daquilo que ele cometeu. Até porque tem muita gente que acha que ele não cometeu delito porque o casamento tinha uma comunhão de bens e que ele tem direito de tudo. Ele tem direito de tudo a partir do momento que ele não cometeu nada de ilícito. Mas como a gente pode ver a própria promotora falando aí, ele cometeu ilícitos e se isso for comprovado, ele vai pagar por aquilo que ele fez dentro da lei. Não adianta você achar que só porque ele é casado com comunhão de bens, ele tem direito. Agora, a partir do momento que você faz um delito, comete um delito, você só tem o direito de ficar calado, de permanecer calado e um advogado, se você tiver ou se não tiver, um advogado público. Não é assim que a polícia chega para o bandido e fala: olha, você tem o direito de ficar calado e um advogado, apenas isso e nada mais. Agora, você ficar falando por aí e tentando mudar as coisas, tentando mudar a justiça, só vai piorar cada vez mais. Tudo isso vai ser utilizado contra você, não é mesmo? Nos tribunais, não é assim que a polícia fala quando chega para aquele bandido e fala? Então, é isso que a gente tem a dizer. Você só tem direito de ficar calado e nada mais. Não existe direito a 50%, não existe dinheiro ao salário da Ana Hickman, até porque o salário dela é particular dela, não existe esse direito de salário, até porque eu nunca vi um homem dar metade do salário depois que ele separa para a mulher, a não ser que seja uma pensão. E eu não vejo o Alexandre Correia também falando sobre pagar a pensão para o Alezinho, o filho da Ana Hickman. Eu só vejo pessoas falando que ele tem direito de 50%, só vejo ele pedindo para Ana Hickman dar 100 mil reais para ele se ela falar do nome dele. Eu só vejo ele tentando sugar a Ana Hickman e tentando tirar dinheiro dela a qualquer custo, mesmo depois que separou. Já fazia isso dentro do casamento, agora ele continua tentando fazer. E muita gente sem entendimento quer defender ele achando que ele tem direito. E é aquilo que eu falei, só tem direito de ficar calado. Nada além disso e um advogado apenas. Fora isso, tudo isso vai ser utilizado contra você no tribunal. Agora, eu quero muito saber a opinião de vocês.
eu fico vendo essas opiniões e falo que é um desentendimento, mas não acho ruim que a pessoa comente. Então comenta sua opinião, até porque ela pode ser utilizada aqui também como exemplo para a gente tentar explicar e tentar mostrar para vocês o que de fato é a verdade. Então deixa sua opinião aqui nos comentários, não esqueçam também de deixar o seu like, de compartilhar esse vídeo o máximo que você puder, tá bom? Eu vou ficando por aqui e é lógico, pessoal, que eu aguardo vocês num próximo vídeo, fechou? Valeu, fui!